O Rodrigo D'Alonso Ferreira perdeu a bola. Patrick num terreno perigoso. O Atlético responde no chute. Tudo começa no erro do Patrick. Camacho rouba, avança, ninguém fecha. Iago, Wellington Silva disparou outra vez a bola para a área. Gol! Rodrigo Moledo pro Internacional. Acompanhado pelo Márcio Azevedo, acionou o Potker na área, pé esquerdo para rolar, caiu, Rossi, ele pede pênalti e o árbitro apita. É pênalti para o Internacional. D'Alessandro autorizado, vem aí o argentino, o capitão do Inter, partiu de canhota, bateu. Gol!